Na semana passada, nós mostramos aqui no Repórter DF algumas atrações da Flona, a Floresta Nacional de Brasília. Hoje, a gente volta a falar desse parque, mas infelizmente não como gostaríamos. É que o Corpo de Bombeiros tem lutado desde a madrugada dessa segunda-feira para controlar focos de incêndio em 2 das 4 áreas da Reserva Ambiental. As imagens feitas de cima mostram uma grande quantidade de fumaça. Por causa da seca, o fogo se alastrou rapidamente na área localizada em Taguatinga. Devido às condições desfavoráveis